Estamos gravando aqui Paraíba e eu vou ver o nome dele. Eu não
R$50 na lapada. 50 é quando é lapada. Agora é Suel. E aquele outro preto aqui, né? Preto aqui lá não, né? Nem aqui. Não é Suel, não, né? Gente, eu não, nem sei quem tá jogando, mas o jogo é bom. Olha o jogo. Alanzinho tá ali. Esse é o canal do Luquinha do Recanto. Levando aqui do Valparaíso. É isso e sai aqui. Não sei quem tá jogando. Não tô jogando. Estou gravando aqui pra salvar. Aqui do Bate Dedé do Valparaíso. Tá vendo, pessoal? Vamos dar o like, rapaziada. Vamos pertejar. Vamos pertejar o Cebosa. Cebosa. Não, é Sabosa, Sabosa. Sim. Aqui é o pai do Paraíba. Se inscreve, anda no like, vai ser qualquer nome. Se for falar muito, se for falar muito, não vai dar muito mais não, né? Se for falar muito, não vai muito não, né? Já parou então de retar do filho? Vai ter um negócio de gangue, vai dar não tá ouvindo aí? Tá não, eu tirei ao vivo. Eu posso pôr ao vivo daqui a pouquinho. Eu tava ao vivo até agora, né? Daqui a pouco eu tô ao vivo. Já dá pra fazer ao vivo, né? Daqui a pouco eu chego. Ricardinho, para os amigos. Dá a cabeça no meio, dá a cabeça bater a bola.
Pessoal que vem matar a bola. Isso, obrigado. Obrigado. Não, se não quis o recado, gravando aqui direto. Tentei, Ricardo, que não vai para isso. Aqui é o Bibi. Desculpa. Estamos juntos. Agora, né?